E aí, Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês, galera. Saiu todas as novidades do fim do ano do Brawl Stars, comemoração de aniversário. Tem muita coisa nova, tem Brawler novo, skins nova e tem Mundial de 2020. Então, bora pro vídeo. Hello and welcome to Brawl... Stop. Brian, haven't you read the script? No. This update is about pirates. Pirate dressed like Santa Mike. Every single time, man. For these Brawl Days, we are going full on pirates. That's right. We've got a brand new environment. We've got two new brawlers, 5 skins, a new game mode, and so much more. Let's start with the environment, which is Daryl's ship. Look how awesome it is. That's right. And of course, if you have a pirate ship, we would have some... pirate skins. And first in our pirate skin lineup is Pirate Poco. And then you have Corsair Colt. Yes! Corsair Colt looks really cool, and he's dressed up as an awesome, almost a captain, I think. Well, but the captain is... That's right, we do have a captain, and it's Captain Carl. This is my favorite skin of the bunch. He kind of surfs across the battlefield in his own little pirate ship and looks awesome. All right, let's talk about the brawlers. First and foremost, we've got Bee. She's an entomologist and Rosa's assistant. So her main attack, she needs to hit her target, so her next hit gets stronger. That's right. She's got a sniper attack that uses Bee helper drones as the bullets. And her super is really cool. She actually fires a little swarm of bees that can go through walls and slows and poisons her enemies. In addition, Bee will be coming with a skin in this update, which is of course called Ladybug Bee. And it's super cute. And that's not the only brawler in this update. There's also Max. She wants to be a superhero, but she's not quite there, so she drinks a lot of energy drinks and she uses turbines to go super fast. Max is super duper speedy, and she fires a lot of quick bursts of bullets. Her super attack is really, really special. She drops this little radius that speeds up all friendly brawlers around her, so you can race across the battlefield. Can you imagine 8-bit running that fast? Normal speed 8-bit is real. And since we are in this pirate ship already, why not talk about the new game mode? That's right, we've got a brand new game mode only here for a limited time called Present Plunder. I just named it right now. And in this game mode, your goal is to steal presents from the opponents before they steal yours. So it works quite similar to Brawl Ball, except you have like 2 presents, so you can actually score at the same time as your enemy. It's a little bit like Capture the Flag combined with Brawl Ball, and it is really, really fun. We've been testing it a lot and having a great time. You can pass the presents over walls. It's another mechanic that's different. Yep. Super fun. Finally, let's talk a little bit about esports. Coming this January, we have a championship challenge coming to Brawl Stars. So it's open for everyone, and we are using this feature to actually qualify for the Brawl Finals in 2020. That's right. All you've got to do is get 15 wins before 3 losses, and you are well on your way to the 2020 Brawl Stars Championship. And also, the prize pool for the next year got boosted. That's right. Let's say it together. The prize pool for the 2020 Brawl Stars Championship is $1 million! Plus, that's not only 1 million, because the community can buy in-game offers, and that will be added to the prize pool. And that's not all, we are also getting tons of community maps, and playing with randoms will be slightly better. I think this is one of the biggest updates to ever hit Brawl Stars, and I cannot wait for you guys to get your hands on it. And don't forget to like and subscribe, and have a happy Brawl Days. É isso, rapaziada, muita novidade pra vocês. Bom, vamos ver o vídeo de novo, um pouco mais tranquilo, analisando os detalhes, tá aqui passando pra vocês, e vocês vão conversando e vão entendendo comigo como que tá rolando. Bom, primeiras coisas aí que apareceram, novidades do Brawl Talk, foi essa entrada do Ryan com o Daniel. Daniel brasileiro, pra quem não sabe, o Daniel é brasileiro. Falando um pouco sobre a atualização, eu deixei aí pra vocês, graças ao pessoal do Brawl Stars. Valeu aí, pessoal, tamo junto. Joãozão, é nóis, moleque. Obrigado por trazer traduzido já pra gente, né, com legenda pra todo mundo entender o que eles estão falando. Bom, eles começaram aí falando sobre o novo ambiente. A gente vai jogar dentro de um barco, exatamente. Dentro de um barco ali e com um...
personagens novos, né? Mas antes, temos também aí as skins que chegaram. São skins inspiradas aí no mundo de piratas. Pirataria chegou! Tem o Pirata Poco, que eu achei maravilhoso. Corsair Coat tá lindo demais também. Eu vou querer todas as skins, né? Não tem jeito. Bom, também vai ter ali algumas coisas novas. Tem modo de jogo novo também. Mas o Capitão Calc, inclusive... O Ryan disse que é o preferido dele. Eu gostei também, mas eu gostei muito do Coach e gostei muito do Poco, né? Mas é GG, são três personagens que aí vão ter uma nova skin. Ele falou também, começou a falar dos novos Brawlers. A Bia, ou Bi, né? Vamos entender como vai ser. Bom, ela na verdade vai ser o Sniper, atira de longe. Vai dando seu dano de longe ali, ó, bem... E é bem longo mesmo o tiro dela, bem da hora, dá pra pegar um tiro bacana. E ainda... depois você vai ver que o super dela é muito legal, atravessa a parede, é uma doideira realmente. Bom, e ele vai dando o super dela, se não me engano tem o veneno também, é muito bacana, é meio que uma maldição. Ele fala que ela trabalha com a Rosa, é com a Rosa? Isso, com a Rosa, e é muito legal, né? Olha, eu gostei demais, mas o Max é o meu preferido, sim, o Max é o meu preferido, porque ele tem algumas funcionalidades muito legais. E uma delas aí, ele tem aí a possibilidade de ficar muito rápido e deixar também os seus parceiros muito rápidos. Olha o 8-bit, eles até falaram sobre o 8-bit, que ele mais rápido pode ser aí mortal, né? Imagina o 8-bit com uma velocidade absurda, olha aí. A gente tá vendo, olha o que corre esse 8-bit, mano. Atirando como nunca e dando trabalho pros adversários. Realmente um 8-bit com uma velocidade do Max, meu amigo, vai dar trabalho. Bom... Eu acho muito legal. Tem um novo modo que é tipo um rouba a bandeira, mas aqui é um rouba presentes, né? Você vai poder jogar ali roubando os presentes. E é muito legal que dá pra roubar ao mesmo tempo, né? Não é um por vez, como o dos parafusos, por exemplo. Ele vai aparecer e vai... Você vai ter que roubar o presente da base do adversário. É muito louco, é muito legal mesmo, ó. E você vai lá, pega o presente e vai levando. E aí os outros têm que proteger você. E você vai se proteger, claro, também. Só... É complicado, mas a gente vai entender como vai funcionar, vai mudar tudo. Outra novidade é o Mundial. O que eles revelaram aí, premiação 1 milhão de dólares, podendo chegar a 1,5 milhão. E vai ter tipo um botão que vai ser um novo modo, que é o modo Brawl Sports. E aí todo mundo dentro do jogo vai poder participar. E se você completar 15 vitórias sem perder 3 derrotas, sem tomar 3 derrotas, você vai ter uma chance muito grande de fazer parte do mundo de esportes. É mais ou menos como funciona no Clash Royale, onde tem um desafio dentro do Clash Royale. E lá você tem aí o desafio de 20 vitórias, no caso do Clash Royale. Muito legal. E aí eles falam, nesse momento eles estão falando sobre o Mundial, que é 1 milhão de dólares, mas pode chegar a 1,5 milhão, dependendo do valor que vocês, que a gente... compre dentro do jogo. Então, conforme a gente vai comprando, a gente vai ajudando a aumentar a premiação do Mundial. Isso é muito legal, galera. É meio que depende da gente pra aumentar o prêmio. E o prêmio já é muito bom. Imagina, 1 milhão de reais. Passando pra 1,5 milhão de reais, é... Bom, 6 milhões de reais. É 1,5 milhão de dólares. Chega a 6 milhões de reais. É uma loucura, cara. É muita, a premiação é muito grande, mano. É muito grande mesmo. E você, o que achou dessas novidades? Dos novos Brawlers? Que você achou? Você curtiu demais ou não? Gostou aí das skins dos piratas? Ou não? O que, que você achou? Curtiu o desafio das 20 vitórias? Das 20 vitórias, das 15 vitórias. E também o novo moda. Novo modo, seria um rouba bandeira, mais ou menos, um rouba presente. E você, o que você achou? Curtiu muito? Comenta aqui embaixo que eu quero saber o que você achou sobre essas novas inclusões dentro do Brawl Stars. Então é isso, eu e o meu chapéu do Bruce nos despedimos por aqui. Tamo junto, galera, é nóis, muito obrigado, falou, fui!